Jesus hoje mesmo como seu salvador e protetor. Ei, você, vem até aqui, dobre os joelhos no chão, busque Deus em oração, esqueça o mundo de ilusão, de tristeza e dor. Levante a mão e aceite Cristo no seu coração. E quando a sua vitória chegar, verás que Jesus é a solução. Ei, você aí, aceite Jesus hoje mesmo como seu salvador e redentor. Ei, você, vem até aqui, dobre os joelhos no chão, busque Deus em oração, esqueça o mundo de ilusão, de tristeza e dor. Diga não às drogas, diga não a prostituição, diga não à bebida, diga não à mentira e à ambição, diga sim hoje mesmo, Jesus, porque Ele é a nossa salvação. Diga não às drogas, diga não à prostituição, diga não à bebida, diga não à mentira e à ambição, diga sim hoje mesmo a Jesus, porque Ele é a nossa salvação. Ele é, Jesus é a nossa salvação. Jesus Cristo é, somente Ele é a nossa salvação.